Foi. Vamos. 9, mais uma. 1, 2, 3, vou forçar. 4, 5, 6, mais força. 7, 8, 9, 10. 10 aí embaixo, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pode descansar. Boa. Vem rápido. Meu Deus, nos atuou a gente ao cinema. É o bom filme, a casa caiu. Tá bom, mano. Dois, mais cinco. Vamos, bora. Um, não vale parar. Dois, vamos. Três, vamos. Quatro, vamos. Segurou 30. Boa. Três, na raiva. Quatro, vai que dá. Vamos. Cinco, vamos, para de fazer força. Passa pra vocês, passa. Boa, boa. Bora, vamos! Vai, agora sobe, faz força, faz força! Sobe, sobe, briga, briga, briga! Boa, gacha! 8, 9, tá sozinha, tá lindo de ver, vambora! 10, 11, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 15 agora, vamos! Thank you.